As cooperativas de crédito têm uma atuação semelhante a um banco, mas possuem limitações operacionais. É uma instituição de crédito organizada sob forma de sociedade cooperativa, mantida pelos próprios cooperados que exercem ao mesmo tempo o papel de donos e usuários. E na academia de hoje, nós vamos debater o estudo de Alex Rafael Hoefflin, que aponta os reflexos da entrada de associados. O impacto da livre admissão de associados sobre o desenvolvimento das cooperativas de crédito. Dissertação apresentada ao curso de pós-graduação estrito senso em Direito da Universidade Católica de Brasília, como requisito parcial à obtenção do título de mestre em Direito. Orientador, professor Dr. Benjamin M. Tabak. E para participar do debate de hoje, nós convidamos Tito Belchior Silva Moreira, ele é doutor em economia, e Ivo Gico Júnior, advogado empresarial e também professor do doutorado do Uniceub. Quero aqui agradecê-los pela presença do Ivo, do Tito, professor Tito também, muito obrigado pela presença aqui no Academia de hoje. E nós vamos acompanhar agora um resumo desse estudo. O objetivo deste trabalho é investigar o impacto da livre admissão de associados sobre o desenvolvimento das cooperativas de crédito no período de 2003 a 2011. Para isso, definiu o mercado relevante das cooperativas, suas vantagens competitivas, as razões que levaram à sua segmentação e posterior livre admissão, bem como seus indicadores de desenvolvimento. Eu sou Alex Hoefflin. Parabéns pelo trabalho, muito obrigado pela presença. Eu gostaria que você já falasse da metodologia. Para analisar o impacto da livre admissão de associados, nós utilizamos uma abordagem juseconômica. Para isso, nós obtivemos, junto a um dos dois maiores sistemas de crédito cooperativo brasileiros, os dados econômicos desse sistema. Segregamos as cooperativas em três grandes grupos, de crédito urbano, crédito rural e livre admissão. E com isso conseguimos medir o desenvolvimento delas no período de 2011 a 2003. Aliado a isso, fizemos uma pesquisa de campo para identificar o mercado relevante das cooperativas e as preferências das pessoas em se associar ou não a cooperativas de crédito, a resistência que eventualmente elas podiam ter ou não. A partir daí, fizemos uma análise normativa, legal e jurisprudencial para fechar o trabalho. Bom, nós vamos agora conferir parte da bibliografia utilizada neste estudo. Análise Econômica do Direito, uma introdução, de Vasco Rodrigues, Edições Almedina. Direito e Economia, tradução Luiz Marcos Sander e Francisco Araújo da Costa, editora Buchmann. Microeconomia, tradução Luiz Felipe Kozak, Marcos Teixeira de Barros e Mauro Teixeira Pinto, editora Macron Books. Alex, de que forma cada uma dessas obras que nós acabamos de ver contribuiu para a elaboração do seu estudo? Bom, como nós fizemos uma abordagem seguindo a análise econômica do direito, uma abordagem juseconômica, esses três livros nos dão o caminho que a análise econômica do direito, as ferramentas que ela utiliza para o estudo. O primeiro livro é uma introdução à análise econômica do direito, o segundo é um livro mais profundo e mais denso, e o terceiro, que é um livro de microeconomia, é onde a análise econômica do direito vai buscar seus conceitos e ferramentas para o seu estudo. Alex, vamos agora falar do estudo em si, então. Inicialmente, nós queríamos apenas quantificar o impacto da livre admissão de associados sobre as cooperativas de crédito. Feita essa primeira parte, nós identificamos a necessidade de avaliar qual o tamanho do mercado que as cooperativas estavam atuando. Se houvesse um mercado pequeno, se elas fossem entidades de nicho, o impacto seria menor ou tenderia a ser menor ao longo do tempo. Se o mercado fosse maior, o mesmo mercado das instituições financeiras bancárias, nós teríamos um mercado bem maior. Após identificarmos esse impacto, nós sentimos a necessidade de responder à questão do por que as pessoas buscam cooperativas de crédito. E para isso fizemos uma pesquisa de campo. Nessa pesquisa identificamos que o viés social das cooperativas influencia as pessoas a aderirem a esse modelo societário. A partir daí, fizemos uma pesquisa para identificar as preferências dos agentes e as razões pelas quais as pessoas optam por se associar a cooperativas de crédito. Identificamos que o viés social das cooperativas influencia as pessoas na adesão, mas elas decidem efetivamente em razão do benefício oferido.
E feito isso, nós precisamos identificar, então, da onde vem essa vantagem que as cooperativas oferecem, o porquê delas oferecerem mais benefícios do que um banco convencional. Para isso, fomos investigar da onde vêm esses benefícios e identificamos que as cooperativas apresentam três grandes vantagens, além de outras que normalmente ela pode oferecer aos seus associados, que é uma vantagem concorrencial. As cooperativas dentro de um mesmo sistema não concorrem entre si. Elas possuem também vantagem tributária. As cooperativas não estão sujeitas às mesmas normas e impostos dos bancos convencionais, dentre eles imposto de renda, pessoa jurídica, PIS e COFINS, e contribuição social sobre lucro líquido. E a terceira, trabalhista. As cooperativas, os funcionários das cooperativas de crédito estão sujeitos à jornada legal de 8 horas, ao passo que os funcionários dos bancos convencionais têm jornada de 6 horas diárias. Isso lhes dá uma vantagem em relação aos bancos de 33,33%, de maneira simplista. Os argumentos utilizados pela autoridade monetária para segmentar as cooperativas lá em 1965 decorriam do desvirtuamento que essas instituições vinham sofrendo. Posteriormente, em 2003, a autoridade monetária concluiu, ao permitir a livre admissão, que o desvirtuamento ocorria em razão da fraca estrutura regulamentar, que era dispersa e não própria, o que estava a cargo dela própria. Então, efetuada essa regulamentação, ela permitiu a livre admissão, mas ainda assim com requisitos mais duros do que para as demais cooperativas segmentadas. Concluindo o trabalho, então, verificamos que, se o Banco Central tem a ideia de que o sistema cooperativo possa ser um contraponto ao sistema bancário convencional, oferecendo mais crédito e regulando o spread bancário, o ideal é que ele permita ou facilite ou flexibilize as regras da livre admissão de associados. Com isso, mais cooperativas irão ser constituídas e transformadas e o sistema cooperativo irá crescer. Calcula-se que, por volta de 2 dígitos, tenha uma participação relevante no sistema financeiro convencional, talvez até regulando preços e taxas. E nós vamos agora a um rápido intervalo. Na sequência, estaremos de volta com a Academia, já na fase de debates. Até já. Estamos de volta com a Academia e vamos, a partir de agora, debater a dissertação do mestre em Direito, Alex Rafael Hoefflin, o impacto da livre admissão de associados sobre o desenvolvimento das cooperativas de crédito. O estudo foi apresentado ao curso de pós-graduação Stricto Sensu em Direito da Universidade Católica de Brasília. Mas antes de iniciarmos aqui o nosso debate, nós vamos conhecer algumas teses e dissertações que você também pode ter acesso. O conceito jurídico do direito sustentável no Brasil. Marcos Ângelo Grimoni, Juruá Editora. Direito ao Desenvolvimento. Robério Nunes dos Anjos Filho, Editora Saraiva. Prescrição e Decadência, Início dos Prazos. José Fernando Simão, Editora Atlas. E para dar início ao nosso debate, gostaria de contar com o professor Tito Belchior, ele que também é professor, né, de Direito. De Economia. De doutorado de Direito na Católica. De Economia. Isso. Ah, tá certo. Tá joia, então. Professor Tito, obrigado. Bom, eu inicialmente gostaria de dar os parabéns ao Alex pelo excelente trabalho. Obrigado. E eu digo que é um bom trabalho não só pelo senso de oportunidade, mas também da relevância do tema, né? Se nós quisermos contextualizar a questão, podemos ver que de 2004 para cá houve um boom de crescimento no Brasil, né? Então, e um dos motores do crescimento foi justamente a expansão creditícia, né? Nesse ponto aí, essa abordagem dos temas cooperativos é bastante oportuna e relevante. E, além disso, uma outra questão que foi, principalmente no governo mais recente, que foi tentada pelo governo federal, é uma redução forte do spread bancário, né? O forte da taxa de juros, para tentar alavancar também o crescimento. E, nesse ponto, eu acho que o sistema cooperativo de crédito é uma arma importante para alavancar esse tipo de instrumento de crescimento, né, de política de crescimento, né. Então, parabéns pelo trabalho, bastante interessante. Eu fiquei curioso em relação a algumas questões que eu acho que podem ser, talvez, trabalhadas em outras, uma tese de doutorado, possivelmente, aí, do Alex. Uhum. Dentre elas, quando você destaca aquela entrevista, eu observei que você se preocupa mais com o agente deficitário, né, que é o tomador de empréstimo. Quando você faz a pergunta
você trocaria, se tivesse uma taxa menor, você trocaria de banco? Aí eu pensei, por que não pensar também no agente superavitário, que é o credor, né? O depositário. Do outro lado da moeda, a vantagem para o credor é que o sistema cooperativo oferece uma taxa superior aos bancos comerciais, né? Então, de modo o que acontece, comparando com os bancos comerciais? As cooperativas oferecem uma taxa de captação maior e de empréstimo menor. Então, de alguma forma, você tem um risco aí, nesse ponto de vista. Então, se você perguntasse para um... Minha pergunta é o seguinte, na sua intuição e seu conhecimento sobre o tema, se você perguntasse para os credores, você mudaria de banco se uma cooperativa lhe oferecesse uma rentabilidade maior? Você acha que os credores são mais avessos ao risco do que os devedores? Naturalmente, é fácil ele trocar, mas isso aconteceria também com os credores? Então, acho que também esse é um ponto interessante que vale abordar. E outra questão relevante, que eu vi interessante no seu trabalho, é a questão também que você mostrou que as cooperativas rurais também, e urbanas, né, também têm um papel importante, né? E eu queria que você comentasse um pouco mais sobre essas questões. Sim, eu entendo que haveria aplicação, sim. Não só os tomadores são beneficiados pelo sistema cooperativo, mas os aplicadores também o são. Recentemente até houve aprovação pelo Banco Central de uma resolução que prevê a constituição de um fundo garantidor de crédito cooperativo. Até o momento meu trabalho não tinha sido aprovado, foi agora, recentemente, e que funciona de forma semelhante ao FGC. Então, a partir dessa resolução, os aplicadores em cooperativas passam a ter a garantia semelhante à que ele tem nos bancos convencionais. Isso certamente irá possibilitar uma maior captação por parte das cooperativas de crédito. E esse ponto é bem importante na livre admissão de associados, porque como ela trabalha com públicos diferentes das cooperativas de crédito urbano e rural, o público dela é de vários segmentos, ela capta de segmentos superavitários dentro da própria cooperativa e empresta para os segmentos demandantes de crédito. O que numa cooperativa segmentada é mais complicado, né? Com um público específico de tomadores ou somente aplicadores. A cooperativa de livre admissão consegue fazer as duas pontas. Essa é a razão maior do impacto dela, a meu ver, e do interesse da autoridade monetária, imagino, em facilitar a constituição e a transformação de cooperativas em livre admissão. Ei, Max, sempre um grande prazer estar aqui, os telespectadores da academia, sou um grande fã do programa. E é um prazer estar aqui para poder comentar e debater com o Alex a sua dissertação de mestrado. Eu gostaria de começar ressaltando um aspecto da sua dissertação que me chama muito a atenção e que acho que todo e qualquer leitor que tenha acesso a ela também deve levar em consideração, que é uma abordagem completamente inovadora. Normalmente o jurista abordaria esse tipo de questão apenas discutindo conceitos e tentando chamar a atenção para o aspecto hermenêutico, o normativo da questão da cooperativa. O Alex, ele foi além, ele não só investigou os aspectos hermenêuticos e normativos, mas ele também investigou no mundo real como os usuários de cooperativa poderiam se comportar ou não e assim tentar trazer um pouquinho de luz a essa questão tão importante para a gente, que é o papel da cooperativa na sociedade. Então, nesse sentido, eu gostaria de fazer algumas perguntas, se me permite. Claro. A primeira delas é, eu tenho a impressão de que as pessoas têm pouca consciência do papel relevante que as cooperativas desenvolvem na nossa sociedade. Eu gostaria de te ouvir um pouquinho mais sobre isso. Além disso, na sua dissertação, você investigou profundamente quais seriam as eventuais vantagens competitivas que uma cooperativa tem em relação a outras instituições de crédito. E eu gostaria que também você elaborasse um pouquinho mais sobre isso. E, por fim, o que é muito interessante, você fez uma pesquisa empírica sobre o que motiva as pessoas a usarem a cooperativa e eu gostaria de ouvir um pouquinho mais sobre o que poderia ser feito para incentivar o uso das cooperativas, que são um instrumento de crédito tão importante para a nossa sociedade. Bom, a principal vantagem social que as cooperativas trazem é de inclusão bancária. As cooperativas, desde a sua criação, elas têm essa vocação de trazer para o mercado financeiro pessoas que naturalmente estão alijadas dele ou que não interessam a grandes instituições financeiras. Então, a principal função social da cooperativa é essa de inclusão bancária. Mas pode ter outras, de acordo com o seu porte. Ela pode chegar ao ponto de ser reguladora de taxas e de empréstimos, de captações.
Então, esse viés social da cooperativa de inclusão e de acesso ao crédito, de possibilitar às pessoas esse acesso, eu entendo que é um dos mais relevantes. Bom, quanto às vantagens competitivas que essa forma de sociedade proporciona, elas decorrem da lei, da 5764/71, e que permite vantagens tributárias, de não ter que pagar certos impostos, como PIS, COFINS, CSL e RPJ, que os bancos pagam, e da vantagem trabalhista, seus funcionários estão sujeitos à jornada legal. Essas vantagens não se constituem em mera benesse estatal. Elas têm razão de ser, porque é um ente que está no mercado fazendo um papel que naturalmente os bancos não exercem ou exerciam precariamente. Essa é a razão principal que eu vejo de ter essas vantagens. Evidentemente que à medida que as cooperativas ganham importância no sistema financeiro nacional, a exemplo do sistema financeiro alemão, talvez essas vantagens sejam reduzidas ou até extintas, mas isso decorrerá do seu crescimento. Quanto ao crescimento das cooperativas, a regulamentação atual do Banco Central já permitiu a constituição da livre admissão e isso certamente isso contribuiu de maneira decisiva para esse crescimento expressivo no período analisado, que foi de 2003 a 2011. Mas a flexibilização das regras para a constituição e funcionamento de cooperativas de livre admissão, que hoje tem uma estrutura mais rígida do que para as cooperativas segmentadas, irá permitir que esse modelo societário avance e contribua mais ainda. Eu queria, ainda retornando a essa questão do desenvolvimento que se propõe aí, que deve haver um desenvolvimento, um crescimento desse setor. Eu entendo que esse setor, você imagina que ele vai crescer com novas cooperativas, não as atuais cooperativas se expandindo, é isso que você... Essa é a sua ideia? Exato. O sistema cooperativo tal qual está estruturado hoje, ele terá um crescimento vegetativo natural. Certo. Né? As cooperativas de crédito urbano cresceram muito no período analisado, as de crédito rural também, e as de livre admissão cresceram mais ainda. Evidente que parte desse crescimento da livre admissão deu-se em razão da transformação de cooperativas urbanas e rurais em livre admissão. Há que se fazer um desconto naquela taxa, e eu faço até essa ressalva. Mas mesmo assim, a nossa regressão múltipla de dados de painel mostra que a cooperativa de livre admissão ela empresta mais do que os demais tipos societários. E para fazer isso, ela tem que ter mais ativos. Então, ela capta mais, ela empresta mais, ela tem uma atividade econômica maior do que os demais tipos societários. Riflin, é justificável a manutenção, por exemplo, dos benefícios trabalhistas, já que o cooperado ele passa a ser, digamos que um funcionário ao mesmo tempo, um dono? Eu entendo que sim. Atualmente, o sistema cooperativo responde por menos de 3% do sistema financeiro nacional. Se excluídos os benefícios tributário e trabalhista que as cooperativas têm, o sistema tenderá a encolher ou a não crescer mais. Será um dificultador. A manutenção desses benefícios até que o sistema cooperativo tenha uma condição de concorrer com o sistema financeiro nacional, que é muito concentrado, é fundamental para que o sistema cresça e seja um contraponto, regulando talvez até taxas, spread bancário e preços. Existem questionamentos judiciais em relação às vantagens concorrenciais e às vantagens tributárias? E se existem, como é que você acha que essas questões deveriam ser resolvidas para se preservar o papel relevante das cooperativas? Atualmente, não há ações na justiça, pelo menos tribunais superiores, discutindo a vantagem concorrencial. Como as cooperativas se organizam em sistemas, elas se autorregulam dentro de cada um dos seus sistemas. Então, dentro de cada sistema, elas não concorrem entre si, mas entre sistemas, sim. Mas como tem baixa representatividade do sistema financeiro nacional, essa concorrência ainda não é significativa. Esperamos que seja no futuro. Quanto às vantagens tributárias obtidas, elas o foram por meio de decisões judiciais, notadamente do Superior Tribunal de Justiça, que concedeu às cooperativas a isenção tributária em razão de estar descrito na Lei 5764 que o ato cooperativo não implica operação de mercado. Então, assim, houve um duro caminho para as cooperativas chegarem à obtenção dessas decisões judiciais. Certamente, uma previsão legal nesse sentido facilitaria muito o trabalho das cooperativas e até da autoridade fiscalizadora. Professor Belchior. Alex, eu acho que uma questão bastante importante e muito interessante do ponto de vista das pessoas que querem se associar a uma cooperativa, elas entenderem bem como funciona a Assembleia e como é que ela pode ser representada. Quais são as normas? Essa Assembleia realmente dá representatividade
a todos os seus associados, por favor. As cooperativas têm como seu órgão máximo as assembleias gerais ordinárias e extraordinárias. E nessas assembleias votam todos os seus associados. Então, a cooperativa, como uma entidade democraticamente administrada pelos seus próprios associados, tem a sua administração eleita por eles mesmos. E cada associado tem direito a um voto, independente do capital que tenha na cooperativa. Isso torna essa entidade bastante democrática. Alex, você poderia explicar um pouco mais para a gente também sobre como que as cooperativas podem servir o consumidor? As cooperativas, como elas praticam taxas de empréstimo menores e taxas de captação maiores do que os bancos convencionais, naturalmente são atrativas para os consumidores. Além disso, elas têm taxas de serviços mais vantajosas do que os bancos convencionais. Isso decorre, em parte, dos benefícios que ela tem tributário e fiscal. Isso decorre também, em parte, dos benefícios tributários e trabalhistas que elas têm e, em parte, da própria natureza da instituição, que é autogerida pelos seus próprios associados e não visa lucro. Então, nesse sentido, ela pode oferecer taxas mais atrativas aos consumidores, sim, e em alguma medida, forçar com que o mercado trabalhe também com taxas mais reduzidas, de acordo com a sua participação, é evidente. Bom, professor Alex, muito obrigado pela presença, obrigado. Também pelas abordagens aqui. O professor Belchior, muito obrigado pela presença. Também ao Ivo Gico Júnior, mais uma vez, por aceitar o nosso convite para participar do Academia de hoje. E olha, lembro que você também pode participar enviando a sua tese ou a sua dissertação para ser debatida aqui no Academia. O endereço é academia@stf.jus.br. Obrigado e até o próximo programa.